você vindo com esse papo bobo, dizendo que quer terminar, que acabou, é o fim. Mas não é tão simples assim. Gente, olha com quem que eu estou. Ele dispensa apresentações, né, gente? Você já conhece, principalmente aqui da telinha da Record, Lucas Led, que abriu a porta da casa dele para receber a gente. Tudo bem, Lucas? Sejam bem-vindos mais uma vez. Vocês já são de casa também, viu, gente? Vocês ficam à vontade. Hoje nós vamos comer e cantar moda boa, né? Tem coisa melhor? Não tem, viu? Isso mesmo. Hoje a gente vai ouvir uma moda boa aqui com o Lucas e vamos aprender a fazer um dos pratos preferidos dele. Qual é o prato preferido? Eu tenho um prato que desde pequenininho meu pai faz para a gente, que ele trabalhava fora, na Europa, fazendo esse prato também. Então, é uma coisa assim que é bem familiar mesmo. Todo mundo da minha família ama quando a gente se reúne para comer essa batata inglesa. Se você gosta, já sabe, né? Pega o caderninho para fazer a receita, porque a do meu pai é a melhor do mundo. Viu, gente? Além de ser o prato preferido do Lucas, claro que tem aquela pitadinha de amor, porque é feito pelo pai, né? Então, você já põe o seu pai, a sua mãe, o pessoal aí de casa para fazer. Mas calma, que antes da receita a gente quer ouvir você mais um pouquinho, hein, Lucas? E aí, essa retomada dos shows, a gente voltando com tudo, pós-pandemia, foi tão difícil, mas você foi um dos primeiros artistas a voltarem, a voltar com shows, fez turnê internacional. E esse retorno, você vê aqui no Brasil a coisa voltando a acontecer? Vocês cobriram, né, minha turnê internacional que eu fiz antes de acabar essa pandemia. Na verdade, já estavam melhorando as coisas, né? Então eu tive que passar 15 dias ali no México para fazer uma quarenteninha. Fomos para os Estados Unidos, 14 shows, foi bem legal. E quando voltei, eu fiquei com o coração cheio de alegria, porque eu vi que as coisas voltaram com tudo. Agora é só trabalhar, só correr atrás aí, lançar música boa para vocês. Inclusive, antes da pandemia, eu escrevi uma para o Gustavo Lima, que está bombando até hoje, chama Eu Não Iria. Vou fazer um pedacinho para vocês, ó. Bora lá. De novo, você vindo com esse papo bobo, dizendo que quer terminar, que acabou, é o fim. Mas não é tão simples assim. E de novo, você me xinga e joga tudo fora, não tá nem aí pra nossa história. Melhor você pensar direito agora. Se sair por essa porta não vai mais voltar. E guarda o conselho que eu vou te dar. Se fosse você não iria, não dá pra esquecer. E quanto mais distante, mas seu coração vai me querer. Eu não iria, melhor ficar aqui. Chegando em casa vai se arrepender e vai voltar pra mim. Eu não iria. Mas agora a gente vai aprender receita? E se for, eu não como batata. Esse aqui é meu paizão, todo mundo que tá aqui na minha vida, já ama, já meus amigos, tudo admira, fala, cara, queria ter um pai igual esse seu. Paizão mesmo, apoia nos sonhos, apoia nas duras também, briga muito comigo, mas faz a batata que eu amo, então tá perdoado, tá tudo certo. Vamos lá pros ingredientes, pega o papel e a caneta e anota aí. Uma batata inteira com casca, patinho moído, ovos cozido, maionese, manteiga, queijo ralado, molho de tomate, cebola, milho, pepino, tomate e atum. Sal e tempero a gosto. Chegou a hora de preparar a batata. Tem que começar por ela, né, ué? Isso. A gente procurou uma batata maior, mas a gente não encontrou, mas a primeira providência é lavar a batata, né? A gente deixa ela tirar todas. Mas o ideal seria uma batata bem grande. E esses machucadinhos da batata, lá na Europa não tinha, né? Porque são batatas importadas, mas a gente retira esses maiores, esses machucadinhos maiores. Alguns furos, porque elas podem explodir no forno. Então, você furando, não acontece isso, né? Já lavada, já leva ela ao forno, é a primeira coisa a fazer, porque o resto É fácil. E não coloca nada, antes, nada. Só não põe ela mesmo. Vamos mostrar aqui como que tá no forno? Porque o seu Wellington já deixou algumas batatas aqui, porque ele disse que o Lucas gosta de comer, então vai pelo menos mais 3 dessas, viu? Então ele já preparou bastante. E aí você deixa desse jeito. Não precisa nem colocar, mas pode, se a pessoa se sentir mais segura, o Wellington colocar, por exemplo, numa travessa? Não. Não, tem que ser assim. Porque ela tem que assar de baixo e em cima. E colocando alguma coisa, ela não assa. Quantos minutos, assim? Olha, essas aqui eu deixei, no caso são 10, eu deixei 60 minutos a 180 graus. Não precisa mais que isso. E ela vai ficar crocante, que é a casca crocante. Enquanto a batata assa, a gente vai preparar os recheios daqueles 3 ingredientes que a gente colocou para você. Começa por qual, Wellington? Vai ser fazer a carne, né? O alho, né? Meia colherzinha de alho, porque é 1 quilo de carne, né? Carne normal, do jeito que a pessoa gosta. E um tempero que é um tempero que aqui em Goiânia não tem, eu comprei em Aruanã, mas é um tempero especial. Também meia colher, para 1 quilo de carne, meia colher basta. Um pouco de azeite e cebola. E agora o Wellington vai refogar essa carne para fazer um dos recheios. Enquanto ele faz esse primeiro recheio, que é o de carne moída, vamos com mais moda, Lucas, e vamos fazer uma homenagem pro seu pai, ele merece, né? Tá cozinhando aí pra gente, 3 recheios, olha só, qual que ele mais gosta? Tem uma que a gente sempre faz no show, quando a batata tá assando, sabe? O trem tá pegando fogo. Você falou ali, eu lembrei. Chama Desandei de Novo, essa é muito boa, ele gosta pra caramba, ó. Eu nem queria e desandei de novo. Minha véia preocupada ligando pro povo. Minha mina xaropando, não sabe onde eu tô. Eu tenho beijo dela, mas quero outro amor. Não sigo a rotina, quero é mais champanhe pra estourar com essas meninas. Daqui a pouco a gente vai de moda. Ele prometeu que vai tocar aquela que machuca, sabe? Que dói na alma. Mas antes, você tá sentindo esse cheirinho? Já tô com fome, gente. Vocês já comeram aí? Como é que tá a barriga aí? A minha aqui, ó. Dá pra ouvir, ó. Se botar o microfone aqui, ouve. Olha, o cheiro tá maravilhoso. Vamos chegar junto aqui do Wellington pra saber em que pé tá, né? O primeiro já foi, Wellington. Como que tá aí essa preparação? A carne tá preparando ali já, tá. Agora, você vai pro segundo. Mais simples, né? Que é a maionese. De todos é o mais simples, mas é o mais gostoso em cima da carne. Fica uma maravilha. Já tá pronto pra... Já? Mais um salzinho, um tempero? Não, porque a carne é... O tempero da comida é a carne. Tá certo. Vamos lá. Então, um dos acompanhamentos, pronto, então. Tá pronto. Quero chamar o seu outro filho. Passou aqui, achou que ia passar despercebido. Negativa, que ninguém passa despercebido. E aí, Diogo, tudo bom? Eu vim filar boia, né? O famoso filar boia. Mas cheguei aqui, vocês estão tudo aqui, vou até cantar, né? Não, mas pra filar a boia, eu sei que é a sua casa, é a casa do seu pai, mas as regras a gente vai editar aqui, né? Tem que pagar a conta, tem que cantar. Aquele sucesso que todo mundo te encontra e fala assim, não... Por favor, gente, vamos lembrar os velhos tempos, vamos cantar aquela, pode ser? Quem lembra dessa aqui, ó, gente, ó. Louca, louquinha, tá empinadinha, uma agachadinha, você tá soltinha, tu tá louquinho. Quem mexe com música não tem jeito de mexer com outra coisa. Tanto é que eu parei de cantar, mas eu tenho um estúdio de gravação, eu mexo com vídeo, então... Não tem jeito. E tá aí do lado do irmão também, né? Sempre. Estão aqui. Gente, agora vamos lá, porque, ó, seu pai, hein? Será que já tá pronto? Vamos ver como que é a preparação do terceiro acompanhamento, que é o atum, né, Wellington? Também é simples, né? É uma saladinha de atum, muito pouca cebola, tomate e o pepino. Você só mistura eles e vem com o atum. A hora que tiver misturadinho, bem misturadinho, só joga um pouquinho de milho em cima, só para dar uma corzinha. Agora, Wellington, tem algum segredo, alguma dica? Tem que ficar olhando ali no forno para ver o ponto dessa batata ou virar a batata? Tem que ver o ponto. Não precisa virar a batata. Se você colocar ela na grade, não precisa virar. Gente, vamos então com aquela moda, mas antes eu vou chamar o seu Elton para participar. Vamos deixar ele pedir a moda, aquela que toca no coração, que dói na alma, que dói na cabeça também, sabe? Aquela que dói na cabeça. Eu morro de medo quando ele pede as músicas, ele só pede as mais altas. Qual que é? É João Mineiro e Marciano. Muito prazer em revê-la, você está bonita, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores, declamo teu nome, mesmo os meus dedos me traem, discam seu telefone. Canta junto de casa, vai. É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Seu amor ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje só você. Nossa, gente, aí, doeu lá no coração. Na verdade, eu gosto só dos modão. Não sofre, não. Só a cada igual a batata, assim, ó. Sofre, não. Vamos cozinhar pra passar. Por fim, põe um tomatinho, né? Aí, aqui já tá ok. Gente, 60 minutos depois, batata pronta, chegou a hora de montar, né, Wellington? Hora de montar. Tem segredo, você vai ter que contar esse segredo dessa montagem pra gente, pro pessoal. É o corte da batata, ela tem que formar um copo sem quebrar. Às vezes quebra, né? Mas se quebrar, ideia, você mistura tudo e aproveita. Mas o ideal é montar um copo, que ela é o prato. O prato, na verdade, é a batata. Porque você tem que ficar servindo o tempo todo. Acabou os ingredientes, serve novamente. Eu tenho que abrir... Não posso abrir da ponta até a ponta. Tem que abrir do meio até o meio só. Senão ela quebra. Ela quebra. Você coloca um garfinho de manteiga e mexe ela bastante. Aí... Vem com queijo. Que já vai derretendo, né? É, vem com queijo. Deixa eu pegar outro garfo aqui. Vem com queijo. Ralado. Tem que ser mussarela? É mussarela, porque vai derreter, ele praticamente some aqui, sabe? Ó. Como tá bem quente. Aí agora o Lucas coloca os recheios. Qual que é o preferido, Lu? A carne aqui. Gente, esse cheirinho tá muito bom, tá? Você já conhece, né? Gente, vocês vão se surpreender, de verdade. Aí. Vocês estão convidados, sabe que vem todo mundo aqui em casa comer batata. Brincadeira. Agora... Olha que o pessoal vai bater aqui. Aí põe por cima o ovo. O ovo, um queijinho, né? Esse aqui é um dia de muita fome, viu? É. Você não vai pôr a outra salada, não? E as saladas... Você gosta daquela outra? As saladas são a gosto, mas... Geralmente eu não ponho muitas, eu vou botar um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês tanto que fica bonito. Um milhozinho. É quase um x-tudo de batata. Tipo um x-tudo. Nossa, é uma delícia, gente. Eu venho na beirada, pego aqui assim e vral. É, tem que aprender a comer ela aí. Viu, gente? É uma refeição. Olha o tamanho dessa batata. E ele ainda repete, viu? Porque você aproveitando o copinho, você vai colocando mais acompanhamento até acabar a batata. Servidos, faz aí, conta pra gente, manda a receitinha como ficou, manda a sua foto, né? Pra como que ficou essa batata. Fica nós lá, marca a gente, viu? Então vamos lá, eu também vou provar. Isso, agora eu vou fazer a sua. Eu não corto tudo, porque para ela não quebrar toda, aí eu venho e quebro ela. Tanto de queijo, hoje eu não almoço. Mentira, eu almoço sim. Não almoça, não. Se você almoçar, você me conta, mas você não vai almoçar, certeza. A gente conhece isso aqui. Obrigada, gente. Vamos terminar com música? Quer porque quer te esquecer, mas sabe que não consegue viver sem minha boca colada na sua. Tá tentando achar outro na rua, que tolice a sua. Cê já beijou fulano, ciclano, beltrano, e ainda continua me amando, falando que já me esqueceu. Cê já beijou fulano, ciclano, beltrano, e ainda continua me amando, falando que já me esqueceu. Beija mais que ainda não convenceu. Obrigado, meu povo.